Em 1960, 6 milhões de brasileiros elegiam para presidente da República Jânio da Silva Quadros, que poucos meses depois renunciaria ao mandato. Desde então, o povo brasileiro nunca mais elegeu seu presidente da República. Caderno-A, daqui a 5 meses, ser o principal guardião da soberania nacional. Não quero esperar, entretanto, para pedir ao bom e generoso povo brasileiro, sem distinções, acima dos ressentimentos pessoais, aquilo que preciso já, agora, o apoio, a compreensão, a esperança. Para que juntos possamos dedicar-nos a realizar como adultos a pátria com que, em meninos, sonhávamos. Para que a democracia seja uma palavra com som e hálito de amor. Para que a justiça social tenha a forma de mãos dadas de brasileiros. Para que ao homem brasileiro pertençam os frutos do desenvolvimento, para que falemos todos a linguagem de irmãos. Peço a Deus que me inspire, e proteja e abençoe todos nós, todos aqueles que participam deste espetáculo de grandeza, o contínuo despertar 110 milhões de seres humanos, em um pedaço privilegiado do planeta, buscam confiantes o bem-estar coletivo, o progresso social e o aprimoramento espiritual dentro da ordem e da liberdade. Muito obrigado. Meu Brasil brasileiro. Dito, a realidade não é colorida como diz a propaganda oficial. O MDB quer a verdade, o preto no branco. Deputado estadual Carmelino Mosso, número 1908. Carmelino Mosso, coordenador da Aliança dos Cegos, onde fez muitos cursos, em sua maioria profissionalizantes. Especializou-se em alimentação, abastecimento, habitação. Para deputado estadual João da Silva, número 1909. Começou sua vida como engraxate. É especialista em artesanato e participa da Feira Arte da Praça 15. Borges Praga, número 1937. Gonçalense, nascido e criado na Baixada do Morro da Alegria, foi industriário, securitário, ferroviário, bancário, atualmente advogado, serventuário da justiça, pastor vice-presidente de 42 igrejas pentecostais, sinais e prodígios. Possui curso de administração e medicina. Este Brasil lindo e trigueiro é o meu Brasil brasileiro. 1.517.456 votos. Ficou com a seguinte segunda colocação, obtendo 1.272.416 votos. Obteve 1.255.730 votos. Os votos brancos somaram 1.154.395 votos, o que dá 12,72% dos votos do eleitorado. Os nulos foram 925.455, o que representa 10,17%. Resultado preto parece extremamente claro. O MDB ganhou, por isso quer continuar. A Arena perdeu, por isso quer a reformulação política. A vantagem do MDB na Assembleia foi bem maior do que em São Paulo. Só que aqui o governador será MDBista. Mesmo com as profundas divisões da oposição, Chagas Freitas não terá grandes dificuldades para governar. Os chamados chaguistas são nada menos do que 30. Criados através de um decreto que os proibia de se denominarem partidos políticos, a Arena e o MDB nunca representaram uma opção política para os eleitores brasileiros. A ditadura militar no Brasil precisa de uma maquiagem democrática.
Por isso faz eleições. Por isso instituiu uma oposição consentida, o MDB, montando uma farsa eleitoral onde o brasileiro é obrigado a eleger ou o partido do Sim, o MDB, ou então o partido do Sim Senhor, a Arena. Com limitadíssimo poder de fato, nosso parlamento tornou-se no regime militar brasileiro um órgão de fachada e deve ser compreendido como uma instância de poder sobre a população e sempre secundário como forma de luta em relação à organização popular independente em seus locais de moradia e trabalho. O processo eleitoral de 78, apesar das imensas restrições a que se acha submetido, pode desempenhar um papel positivo, desde que se denuncie o artificialismo das eleições e na medida em que deve ser utilizado no sentido de contribuir para a ampliação da mobilização e da organização das forças populares. Pessoal, chega prometendo que vai fazer isso, que vai botar água, que vai melhorar as balas, que vai trazer luz de mercúrio, que vai dar escola para todo mundo, que vai trazer postos de saúde, e ficam com essas conversas fiadas, e ficam com essa demagogia para cima do povo. Mas nós achamos, pessoal, que vocês aqui na Rocinha, inclusive, têm um exemplo de que foi a luta de vocês, a organização de vocês. Vocês discutindo, vocês se abatendo, o problema de vocês, que vocês conseguiram vitórias. E nós achamos que esse é o caminho do povo, é o caminho deles se organizarem, é o caminho deles discutirem, eles irem para associações de moradores, eles irem para os sindicatos. E chegarem lá, travar as suas lutas, lutar pelo que sejam os seus benefícios, lutar pelo que sejam os seus interesses. E um deputado que fizer promessa, ele é o demagogo, ele é o mentiroso, ele é o cara que vem chamar o povo. O deputado deve ter um único compromisso, o compromisso de estar na luta junto com os trabalhadores e com o povo. O compromisso de ajudar os países pobres. O compromisso de encaminhar as lutas com a sociedade. Essa é a nossa direção de trabalho. Esse é o nosso compromisso. O compromisso de estar com vocês. Em cada país pobre, em cada fábrica, em cada sindicato. Denunciando essa situação de miséria, essa situação de violência que o povo brasileiro está submetido. Nós vamos abrir a boca e ninguém vai nos calar. E nós, junto com vocês, junto com a sua luta, vamos conseguir vitória. Vamos conseguir fazer um movimento forte. Vamos conseguir fazer um movimento de todos os pessoal, da Rocinha, do Borel, do Catumbi, de Nova Iguaçu, de Caxias, organizando.